2974, Solo 54, Flyback Track, livre pista via Taxway Bravo. Ao ingressar no pátio, box estacionamento 01. Flyback Track na oposta, livre na Bravo, posição 1, azul 2974. Com certeza que o Zão vai pra alguma coisa.
Joinville, Azul 4202, solicita instruções para o táxi. Azul 4202, autorizado o ingresso pela Bravo até a cabeceira no 5, informe a linhagem pronto. 180 na área concretada após as luzes de final de pista. Sente, tá? Então, autorizado o táxi a ingressar pela Bravo, fazer o giro na área concretada, depois até as luzes ali, o Azul 4202. Thank you.
Azul 4202, decolado 04, chame o controle 133, decimal 15. 33, 15, Azul 4202, uma excelente noite, até mais. Igualmente, boa noite.